Bom, é isso mesmo. A Lagoa Crede está completando, neste ano 2012, 15 anos de serviços prestados à população de Lagoa da Prata. E nós estamos com o Nilson, que vai contar um pouquinho dessa história para a gente. Nilson, como que surgiu a ideia de criar a Lagoa Crede e como que foram os primeiros passos? Bom, a ideia de fundar a Lagoa Crede foi da Associação Comercial, né, no ano de 95, 96. E então, naquele momento, a diretoria da associação reuniu um grupo de empresários aqui da cidade. E a partir daí começamos a fazer as reuniões e juntar um número mínimo de 22 comerciantes para que a cooperativa pudesse ser fundada. Na verdade, é 20 comerciantes e nós conseguimos 22, né? Então, a cooperativa foi fundada em 30 de outubro de 96 e foi inaugurada, abrindo as portas, em 17 de abril de 1997. Houve realmente uma dificuldade bem grande no início, né? Até que a cooperativa foi fundada, houve ali realmente, a gente conversa bastante, mostrar, né, para o comerciante de que o projeto seria viável. Então, tivemos uma dificuldade, gastamos assim um tempo relativo para poder estar conquistando a confiança desses comerciantes, mas fluiu bem, né? No final, as pessoas acreditaram e conseguimos montar a cooperativa. O que que representa hoje a instituição para o município? A Lagoa Crede hoje representa para o município uma força muito grande para o comerciante local, porque nós somos uma das ferramentas que o comerciante local tem para proteger as divisas comerciais do município. Então, tudo que é feito na cooperativa, tudo que é movimentado pelo Lagoa Credicard, 100% dele fica em Lagoa da Prata, né? Gerando mais renda, gerando mais emprego, fortalecendo a economia local. Gostaria de agradecer aos associados, né, que estão conosco, os que estão conosco desde os municípios, que entraram no decorrer desse caminho, os que estão chegando agora. Quero agradecer pelo apoio, né, pela participação que eles têm tido conosco. E aproveitar e convidar eles, né, para participar da super promoção que nós estamos fazendo, a promoção dos 15 anos, né, estamos comemorando agora. Então, gostaria de estar convidando cada associado para poder apoiar, né. Temos uma premiação diferenciada esse ano, né, estamos premiando com 2 carros, 3 motos e 25 vale-compras. É uma mega promoção, realmente, para mostrar ao associado, né, a importância que ele tem, né, para a cooperativa, a importância que a cooperativa também tem para ele, né, para os seus negócios. E estamos fazendo uma promoção mais forte esse ano, justamente para, de uma forma de estar agradecendo ao associado pelo apoio aí desses 15 anos, né, pela participação desses 15 anos e por ter ajudado a Lagoa Crédito se tornar uma cooperativa, né, do tamanho que é, já atingindo aí quase 35 milhões, né, de ativo, e também ter criado aí um cartão de crédito local, né, com uma força bem grande, né, que se compete aí com as grandes bandeiras de cartões mundiais. Então, quero convidar cada associado para prestigiar aí a nossa promoção, para participar conosco, né, para apoiar mais uma vez, e que a gente tenha realmente aí uma comemoração digna, né, do sucesso da cooperativa aí fazendo seus 15 anos.